E se você faz brilhar a sua luz, as pessoas podem reconhecer não você, mas o Pai que você revela. Brilha a vossa luz para que se possa louvar o Pai, glorificar o Pai de Jesus. Ele não diz brilha a vossa luz para que as pessoas possam te incensar, não é? A proposta não é egoica. A proposta é do procurador que se revela espelhando o Criador, o Divino. Daí ele diz que devemos fazer brilhar a nossa luz para que as pessoas possam glorificar o Divino. Mas quando a gente traz uma luz, que às vezes é a sombra, a gente quer ser incensado, quer ser reconhecido de uma forma indébita, para que nós possamos ocupar o lugar que é o lugar de Deus. Então a gente quer que as pessoas gravitem em torno nosso, e não gravitem em torno do Divino. Quando a gente quer que as pessoas gravitem em torno nosso, nós estamos querendo que elas gravitem em torno do ego. É a luz que se faz sombra. Mas quando a minha luz, ela é autêntica, ela é verdadeira, ela me remete ao Divino. E ela me remetendo ao Divino, eu esplendo a luz. Eu faço com que ela possa brilhar e estou efetivamente revelando que eu me encontrei. É o procurador que se achou e que comunica na sua vida, seja quando fala, seja quando silencia, seja quando atua, seja quando age, quando toca, seja quando olha, seja quando escuta, seja como seja, ele o faz centrado na divindade. E ele revela a divindade. E ao revelar a divindade, as pessoas que se lhe aproximam se beneficiam, porque encontram Deus e não Deus. E encontram Deus com D maiúsculo, porque o Deus com D minúsculo foi despertado. O Filho despertou revelando o Pai.